Tem um degrau, não, ó. Não faz não, filho. Ai! Doeu? É corona, é sol. Sol também faz assim, é sol, né? Corona é melhor. Filmando. Então, valeu. Então, valeu. Ó, o pé. Cuidado, Cauê. Ó o pé. Comprei gema no guinchinho pra você. Não quero. Nossa senhora, é muito bom.